Boa tarde, galerinha selvagem, tudo bem? Como foi a semana de vocês? Espero que tenha sido abençoada, né? Louco para chegar final de semana e assistir o Repórter Selvagem. Galerinha, no programa de hoje teremos um resgate de uma falsa coral e também um resgate de uma coral verdadeira. Hoje vamos descobrir qual a diferença entre as duas. E também lá na cidade de Santa Catarina, Itapoá, os pedreiros que assistem o Repórter Selvagem acharam uma carcaça do animal muito estranha e mandaram para nós para descobrir qual animal é. Galerinha, e antes de começar o programa, nosso amigo Denis tem uma mensagem de Deus para nós aí, para a gente começar o programa bem e o final de semana também. Denis, é com você, meu amigo. Boa tarde, galerinha do Repórter Selvagem, e que a paz de Cristo esteja com todos. E disse Jesus lá no Evangelho de Mateus, capítulo 5, versículo 9, dizendo assim: bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos e filhas de Deus. Procurem a paz de Deus que vem do alto. Deus abençoe a todos. É isso aí, Denis, nosso amigo aí da PPA, né, que é também marqueteiro do programa, né, todo dia cedo, nosso amigo Denis aí, né, manda para nós mensagens, né, no celular, né, a gente precisa disso, né, a gente tá com a cabeça estressada, inclusive o Repórter Selvagem, né, o Denis estava bravo comigo aí essa semana, com a de umas câmeras, mas a gente sabe a situação que é um monte de problema ali pra gente resolver, né, e só Deus aí para conseguir arrumar um rumo pra nossa vida, beleza? Denis, obrigado, meu amigo, você e tua família aí que sempre assiste o Repórter Selvagem, e fica tranquilo que o Fontana vai mandar o vídeo do YouTube, viu, não precisa mandar ninguém mandar áudio pra nós, não. Galerinha, e falando da PBA, o nosso Denis tirou foto da galera que vai lá e fala que assiste o Repórter Selvagem. Acompanha as fotos aí. É isso aí, um abraço pessoal da PPA, né, o grupo de alarmeiros aí, o pessoal que instala câmera, carana, motor, né, tudo esses equipamentos eletrônicos aí. E essa galerinha aí que faz instalação aqui na cidade de Apucarana, beleza? Pessoal, lá da cidade de Califórnia, temos o pessoal lá que assiste também o Repórter Selvagem. E entre eles, temos o João Lucas, o Pedro Henrique, a Emília e o João Guilherme, né? O João Guilherme é amigo pessoal do Repórter Selvagem, né? A gente corre motocross, corria, né? Que agora, sei não se dá mais, viu? O Repórter Selvagem estragou o joelho, tem que fazer cirurgia. Agora, pra voltar, vai ser difícil. Mas, um abraço pra você, meu amigo, pessoal de Califórnia. Os filhos dele foram essa semana lá conhecer os animaizinhos do Repórter Selvagem, né? Ficaram encantados. Um abraço pra vocês aí, Deus abençoe. Galerinha, dá uma olhada atrás de mim aqui, ó. A nova mochila do Repórter Selvagem, infelizmente aquela outra lá rasgou tudo, não tinha onde costurar mais. A costureira falou pra mim, ó, agora você leva num padre, num pastor, que eu não consigo fazer mais milagre. Então, pessoal lá da Artigos Guerra Militar, Josimar, né, deu essa bolsa pro Repórter Selvagem. Ela é bem maior, cabe muito mais equipamento, né? Agora que a gente conseguiu mais equipamentos, vamos precisar bastante dela, beleza? Galerinha, vamos agora com o resgate animal? E no resgate animal dessa semana, foi um amigo nosso da Polícia Civil, Rômulo. Ele tem um sítio, né, aqui na cidade de Apucarana, e ele encontrou uma coral verdadeira. Acompanha o vídeo aí. Aí, estamos aqui no sítio, criançada, tudo, no isolamento. E fui pegar uma verdura lá para fazer para janta. Acabou que o caseiro encontrou ali essa cobra aqui. Aí mandamos pro Felipe, Repórter Selvagem. E ele já identificou a cobra como sendo um coral verdadeira. E resgatamos a cobrinha aqui para não deixar muito próximo das crianças aqui. Nós vamos fazer a entrega pro Felipe aí, para ele dar a destinação correta aí da cobra. Bom, pessoal, primeiramente, agradecer ao Rômulo, né, ele é policial civil, né, ele tem uma chácara, um sítio aqui na cidade de Apucarana, e ele achou, né, essa coral verdadeira lá no sítio dele, né, ele tem algumas crianças que estavam brincando lá, né, então esse animal foi encontrado lá, beleza? Bom, parabéns primeiro, né, ele mostrou que não é preciso matar o animal para ele proteger as crianças dele, né, a família dele. Então ele conseguiu trazer o animal para cá, né, para a gente fazer o resgate dele. O animalzinho tá aqui dentro, ó. Pessoal, a coral verdadeira, ela não é agressiva, né? Ela não dá bote, ela não vai para cima. Porém, é um animal que tem peçonha, né? A peçonha mais forte do Brasil é a dela. Então eu não arrisco pegar animal peçonhento na mão, né? Como jararaca, cascavel.
eu até consigo, sabe? Eu consigo, ela é bem dócil, né? É, só vai me atacar se eu acabar pressionando ela, mas eu não posso dar exemplo para as outras pessoas, né, que não tem experiência e vai acabar, né, querendo manusear esse animal, né? E quem sabe ali tem um acidente grave, né? É, as corais verdadeiras são da família elapídica, né? A mesma das najas. Então, se as suas irmãzinhas lá já tem uma peçonha forte, a nossa coral verdadeira aqui também tem, né? É, bom, o pessoal sempre pergunta para mim ali como diferenciar coral verdadeira de falsa. Não tenho um catálogo para mostrar para vocês, ó. É assim, é assado, né? É muito difícil. A gente tem várias espécies de corais verdadeiras, a gente tem várias espécies de corais falsas, então você tem que estudar muito esses animais, né? Trabalhar com eles para você se familiarizar e conseguir identificar eles. Eles têm as listas específicas. O vermelho, o anel do vermelho é maior, o branco é menor, ou o branco é maior, o preto é menor. Cada espécie tem um desenho específico, com algumas variações ali, né? Mas normalmente você vê o formato dos desenhos da coral, né? Das duas corais, você já sabe identificar se é uma falsa, uma verdadeira. A gente costuma falar também que pelos olhos, né? Então os olhos da coral falsa são maior, é grande em relação à cabeça, né? E as corais verdadeiras têm um olhinho bem pequenininho, né? Como o dessa Micrurus coralinus aqui, né? Que é o nome científico dela. Esses animais, né? As corais verdadeiras se alimentam de outras serpentes, então eles fazem o controle de animais peçonhentos, como jararaca, cascavel, né? Quando eles são filhotes, então esse alimento de alguns girinos, alguns animaizinhos pequenos ali, né, que ele não, uma coralzinha pequenininha não vai conseguir engolir uma jararaca, né? Então a alimentação dela muda com o passar do tempo, e quando ela está adulta ali, ela passa a se alimentar, né, além dos seus alimentos ali tradicionais, também de jararacas e cascavéis, né, que ela faz o controle desses animais, beleza? A gente viu um vídeo também na internet uma vez de dois bêbados, vocês já viram, os dois homens estavam embriagados e acabaram pegando uma coral verdadeira, né? Só que o que acontece? Pegaram ela pela cabeça, né? Pra você ver, ficou mais de meia hora manuseando, apertando o animal e ela não mordeu. Você viu como o animal, né? Ele optou pra fazer a defesa dela ali por muito tempo, o pessoal enchendo o saco dela. É tanto que só tem menos de 1% de acidente de corais verdadeiras, porque é muito raro o acidente. Os animais só vão morder você se você manusear ele mesmo, né? Ou colocar o pé dentro de um sapato, né? Que ela esteja lá dentro, só se pressionar ela. Normalmente na natureza ela não vem atrás, ela corre e não oferece risco algum, né? Mesmo tendo essa peçonha super forte. Então os bebês segurando lá, né? Pela cabeça e falando, ah, ela vai me picar pela cauda. E, meu, não tem nada a ver. A dentição de veneno das corais verdadeiras são na boca, né? Tem uns dentinhos. Só que elas são proteróglifas, né? Proteróglifo significa que o dente de veneno dela é na frente da boca e fixo, né? Tem uma agilidadinha ali, né? Ele se mexe um pouquinho, mas não é igual móveis, igual das jararacas cascavel, que pode se lançar pra frente, né? Que é muito mais perigoso, beleza? Bom, o que eu tenho pra falar pra vocês é isso. Encontrou uma serpente com a coloração preta, branca, vermelha? Não tente saber se é coral falsa ou verdadeira. Trate todas como verdadeira, né? Mas, porém, não as mate, né? O mesmo pedaço de pau que você pode matar ela, ou mesmo você pode empurrá-la pro mato, ou colocar dentro de um balde e soltar em outro local, beleza? Pessoal, fique com algumas imagens da nossa coral verdadeira, né? Nossa Micrurus coralinus. Acho que é uma das quatro corais verdadeiras que a gente tem aqui no Paraná, né? Então, a gente tem poucas corais verdadeiras aqui e muitas corais falsas, beleza? Fique com as imagens daqui a pouco, né? Logo mais à noite, vamos fazer a soltura dela em uma mata aqui na cidade de Apucarana. Só lembrando que eu não posso soltar essa coral em qualquer lugar, né? Não pelo perigo do ser humano, mas como eu falei, ela se alimenta de jararacas e cascavéis. Então eu tenho que soltar num local que tem esses animais, porque para que ela possa crescer, ela se alimentar deles, beleza? Então a gente vai estudar um local certinho. Fica tranquilo que ela não oferece risco ao ser humano, né? Você andando numa mata com uma botinha ou um tênis até, você já evita acidente com coral, porque é muito difícil mesmo, né? E normalmente quem acaba morrendo na história é a cobra, né? Beleza? Olha a nossa coralzinha e logo logo fazer a soltura dela.
soltar a coralzinha verdadeira aqui mesmo, já estou bem longe, né, de casas, de animais, mas não é preocupação dela matar os bichos ou as pessoas, e sim ao contrário, né, se o animal acabar aparecendo na rua, alguma coisa, o pessoal acabar matando ela, beleza? Bom, vamos fazer a soltura do animalzinho. Parabéns ao Rômulo da Polícia Civil, né, ele mesmo morrendo de medo de serpentes, né, mesmo com medo da sua família ser prejudicada, vamos dizer ali, não matou animal, quis outra alternativa e está de parabéns, né? A gente precisa desses animais, são importantes na natureza e vamos devolver ela agora para ela seguir o destino dela, beleza? Vamos lá! Soltura bem sucedida, o animalzinho está solto na natureza e vamos lá para o programa que tem muito mais Repórter Selvagem. É isso aí, pessoal, queria agradecer ao nosso amigo aí da Polícia Civil, o Rômulo, né? Ele que fez o resgate do animal, né? Lá no sítio a gente explicou para ele como fazer a captura. Bom, o animal já estava em área rural, né? Era só soltar o animal, mas como ele tem criança na casa dele, como ele tem familiares, ele ficou com medo, né, de acontecer algum acidente. E tá certo ele, normalmente o pessoal mata os animais, não, ele queria uma solução, né? Ele não queria matar o animal, mas também não queria deixar na propriedade dele. As corais verdadeiras, elas se alimentam de outros animais peçonhentos, como o jararaca e cascavel. Então elas são controladores desses animais. Porém, a coral verdadeira tem uma peçonha mais forte do Brasil, né? Só que ela não é agressiva, não é um animal que dá bote. Então tem que, na verdade, segurar o animal, acabar machucando ele para ele conseguir dar uma mordida. Beleza? Rômulo, muito obrigado você e sua família, aí, seus filhos, né, sua esposa. Valeu mesmo por salvar esse animalzinho e parabéns. Galerinha, a gente vai ao comercial agora, daqui a pouco, um super mistério lá em Santa Catarina, já a gente volta. A Promed Comércio de Produtos Hospitalares, desde 1994, atendendo Apucarana e o Vale do Ivaí. Aqui você encontra cadeira de rodas e banho, muletas e ortopédicos, modeladores femininos e masculinos, móveis hospitalares, curativos tradicionais e especiais, dietas hospitalares, aparelho de pressão e inalação, balanças, termômetro, materiais para colostomia e urostomia e muito mais. A Promed Produtos Hospitalares. Na rua Rio Branco, 517, em frente ao Hospital da Providência. Fone 3033-2792. Do mais simples ao sofisticado. Na Vidraçaria Cristal você encontra produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia. Vidros, box, espelhos, esquadrias de alumínio, grades para janela, acrílicos e muito mais. Vidraçaria Cristal, sua casa ou empresa com vidros de qualidade, com preço justo e entrega rápida. Venha nos fazer uma visita. Rua Padre Severino Ceruti, 200. Telefone 4334232642 e WhatsApp 43999374939. Vidraçaria Cristal, sinônimo de qualidade. Cuide bem do seu pet no Tolimpinho, clínica veterinária e pet shop. Aqui tem tudo que o seu animalzinho precisa. Consultas, banho e tosa, rações, medicamentos, vacinas e enorme variedade de produtos e acessórios. Atendimento com veterinário no local e a domicílio. Tolimpinho, um local de carinho, higiene e bem-estar para o seu pet. Telefone 43-3033-3340. E para a emergência, 439-9843-1278. Tô limpinho. A Eletroluz não para de inovar e convida você para ter uma ótima experiência de compra. O maior prazo para pagar, as melhores marcas, fácil localização e amplo estacionamento. E agora com uma novidade: vendas de materiais hidráulicos para Apucarana e região. Eletroluz, Avenida Paraná, número 333. Fone 3162-1100. Materiais elétricos, hidráulicos, ferramentas e iluminação é na Eletroluz.
Ele não escolhe a hora para ficar doente, nem a gente para salvá-lo. Se seu pet precisar de cuidados especiais, leve no Plantão Pet Clínica Veterinária. Consultas, exames, vacinas, internamentos, cirurgias. E com plantão de atendimento, 24 horas. Plantão Pet Clínica Veterinária. Aqui o seu animalzinho é tratado com o mesmo carinho de um bebê. Na Avenida Minas Gerais, 1951. Telefone 43-3033-4447. E emergência 439-9843-1278. Plantão Pet Clínica Veterinária. Você precisa de um portão que acompanhe seu ritmo. A PPA tem os portões automáticos mais rápidos do mercado. Novas tecnologias, conforto e segurança com muito mais velocidade. Portões automáticos PPA. Rapidez é a nossa marca. Distribuidora autorizada em Apucarana. No Rei do Parafuso você encontra variedades de produtos como rebites, buchas, EPIs, abrasivos, parafusos em geral, tinta para piso e muito mais. Rei do Parafuso, na Avenida Curitiba, número 250, na Barra Funda. Entregamos para você. Telefone 3422-8629. WhatsApp 99661-4480. Rei do Parafuso. Na Avenida Aviação, em frente ao posto, você encontra Frutaria Aviação. Frutaria Aviação. Produtos diretamente do produtor, com muita qualidade e economia para você. Frutas, legumes, verduras fresquinhas, produtos importados e muito mais. Faça o seu pedido pelo WhatsApp. E nas compras acima de R$30, a entrega é totalmente grátis. Frutaria Aviação, na Avenida Aviação, número 41, em frente ao posto de combustível. WhatsApp 999-75-7771. Frutaria Aviação, a maior e mais completa. Precisando daquela lavagem marreta no seu veículo? Então você precisa conhecer o Lavacar Marisol. Lavagens e polimentos com profissionais capacitados. Aproveite nossa promoção. Lavagem de carro mais cera por apenas R$50. Moto mais cera, apenas R$20. Caminhonete mais cera, R$70 apenas. Lavacar Marisol. Mande um WhatsApp agora mesmo para o Matheus do Fone. 988-43-2023. Ou venha nos fazer uma visita na rua Hugo Celso Emeto, número 193, do Jardim Marisol, em Apucarana. Lavacar Marisol. Marisol. Apucarana e região tem Felipe Eletricista, instalações elétricas em geral, portões eletrônicos, cercas elétricas e muito mais. Felipe Eletricista, qualidade e preço justo. Faça orçamento sem compromisso pelo telefone 998-20-1508. E aí, galerinha selvagem, não falei que era rapidinho, já voltou o repórter selvagem. Vamos agora com a investigação selvagem? E na investigação selvagem dessa semana, não foi aqui no norte do Paraná, foi lá em Santa Catarina. O pessoal de Santa Catarina também assiste o Repórter Selvagem, eu não conhecia aquele pessoal. E eles mandaram uma foto para nós, no mínimo estranha. Eles acharam uma carcaça de um animal com uma ossada totalmente diferente de qualquer animal que a gente conhecia. O nosso amigo Potro e mais os amigos dele acharam essa carcaça. Potro, conta para nós como que foi aí. Fala galera, beleza? Rodolfo Potro de Santa Catarina. Nos deparamos com essa carcaça, ficou bem confuso e procuramos o Felipe, Repórter Selvagem, para estar desvendando esse mistério. Valeu! É isso aí pessoal, nosso amigo Rodolfo Potro, ele trabalha lá em Santa Catarina. Eles estavam fazendo uma construção, se eu não me engano, foi mais ou menos assim a história. Eles foram lá para trás para deixar umas madeiras, algo do tipo. E essa carcaça aí foi encontrada lá. Pessoal, eu quero que vocês acompanhem essa carcaça, as fotos da carcaça, e já a gente volta a conversar. Música.
Bom, a história foi o seguinte, como eu falei, o pessoal achou essa carcaça, né? A cabeça desse animal tem dentes caninos, né? Dá para perceber que parece um felino. Porém, a dúvida são as patas do animal. Pessoal, para quem não prestou atenção, eu vou passar de novo uma foto. Preste atenção nas patas desse animal. Acompanha a foto aí. Bom, essas fotos a gente mandou para vários especialistas, para alguns biólogos, mandamos inclusive para a Polícia Ambiental, né, para o Subtenente Prado, mandamos também para o pessoal do IAT, né, o pessoal, a Jussiane, o pessoal que trabalha com ela, também mandamos para um veterinário lá de Cascavel, né, e um amigo nosso, um biólogo também, se não me engano, biólogo ou veterinário que mora no norte do Brasil, ele não conseguiu identificar. A única coisa que a gente conseguiu identificar foi o crânio. O crânio, a gente tem certeza que é de um felino. A carcaça, ela tem 50 centímetros. Né? Ela tem uma... Então é um animal pequeno. A gente vê na foto lá, né? A gente comparado com o mato ali, né? Ela é, é uma carcaça pequena. 50 centímetros é mais ou menos isso daqui. Beleza? Bom, então não se trata de uma onça parda, não se trata de uma onça pintada. Se fosse um felino, né? Seria um animal de pequeno porte. Bom, a dúvida é o seguinte, o que são aquelas patas? Né? A gente até pensou, né, que esse felino andou predando um animal aquático, né, porque tem aquele formato de concha para fazer a natação. Porém, patos, marrecos, ornitorrincos, lontras, eles não têm aquela, vamos dizer, aquela pata em forma de osso. Por quê? Na verdade, os animais têm os dedos normais. Assim como o pato, os animais que eu falei, eles têm uns dedos, né? Ou três dedos, ou quatro. O que diferencia é que ele tem uma membrana entre os dedos, que faz a parte da natação. Bom, eu vou mostrar uma foto para vocês aí de um animal aquático, para vocês verem a parte óssea dele, que ele não é aquele formato de concha. E sim, os dedos normais, né? Articulados, e as membranas, né? Entre os dedos, que é o que faz o animal nadar. Acompanha a foto aí. Bom, pessoal, acompanharam as fotos aí? Vocês viram que mesmo os animais aquáticos não tem aquela parte dura, né? Parecendo um casco. Mas não se trata também de um cavalo ou de algo do tipo, porque o crânio é de animal carnívoro. Então tem dente para... tem uns caninos, tem uns dentes para rasgar carne. Então se trata de um carnívoro. O que, que será que é? Será que é um bicho de outro planeta? Será que a gente achou a carcaça do chupacabra? Né? Será que é um animal que tem alguma mutação? O que, que você acha que é de casa aí? Bom, eu fiz essa enquete no Instagram e no Facebook, coloquei as fotos, recebi centenas de mensagens, mais de 200 mensagens no meu celular. Praticamente ninguém acertou, né? Apenas o soldado Lamarck, da Polícia Ambiental, que chutou o animal e acabou acertando, que a gente vai falar no final do programa. Galerinha, um dos amigos nossos que a gente conversou é o biólogo Gustavo. Gustavo, dá uma palavrinha pro pessoal de casa aí. Olá, meu nome é Gustavo Chimizo, eu sou biólogo formado pela Faculdade Apucarana, sou amigo também do Felipe Repórter Selvagem, e ele então me pediu, né, ajuda a identificar essa carcaça desse animal. Bom, então, essa foto foi tirada em Santa Catarina. E, bom, as primeiras impressões que eu tenho é que seja um felino, né? Pelo formato do crânio, pela dentição, certo? Mas o que mais intriga, na verdade, seria um formato das patas aqui. Que esse é o maior mistério. Eu procurei em livros, procurei na internet, eu não achei nada parecido. Então, tá esse mistério. Bom, então seguimos então procurando na internet mesmo, outros livros, tentando desvendar qual bicho é esse. Bom, é isso aí, Gustavo. Estamos com a mesma dúvida, né? A gente estudou, né? Perguntou para várias pessoas, passamos vários dias no Google, né? Tentando achar, achando artigos, né? Pegando esqueleto de vários animais, colocando, inclusive no Google, para ver se achava alguma coisa. Colocava animais com pata em forma de concha, nada aparecia, nada era parecido com aquilo lá.
né? É muito estranho mesmo. Galerinha, bom, depois de alguns dias de pesquisas, né, o repórter selvagem descobriu qual é o animal, mas a gente estava com três hipóteses. Bom, a primeira hipótese: esse felino predou um animal aquático, né? Por algum motivo, esse animal acabou morrendo. E o que acontece? Os dois animais, na verdade. Então, morreu o felino e a presa dele. E o que acontece? A gente tem os carniceiros, urubu, cachorro do mato, outros animais se alimentam da carcaça. Então, fizeram aquele rebuliço ali e acabou formando ossos de outros animais, né? Pegar de outros animais e formou aquele animal estranho, parecendo um ser de outro planeta. Segunda hipótese: alguém pegou algum animal e montou os ossos, né? Montou, foi pegando peças de outros animais e formou aquele animal. Essa é a nossa segunda hipótese. E a terceira hipótese é um animal vindo de outro planeta, porque a gente, olhando aquele tipo de mão, não temos nada na Terra parecido com aquilo lá. Então foi muito estranho mesmo. Pessoal, como eu falei, depois de vários estudos, estudamos vários esqueletos, a gente conseguiu sim desvendar o mistério dessa carcaça, desse ser de outro planeta, como o pessoal lá de Santa Catarina passou para nós. Bom, o animal de Santa Catarina é um... Não vou falar agora não. Pessoal, no final do programa a gente tem a foto, né, do animal aqui atrás, e vamos revelar para você qual animal que é e por que a gente chegou nessas conclusões, beleza? Galerinha, a gente vai comercial agora, vai ter um resgate depois do próximo bloco e a gente vai falar para você qual animal que é essa carcaça aqui atrás. A Tropic Ambiental presta consultoria ambiental em diversas áreas, desde licenciamento ambiental, licença prévia, licença de instalação e licença de operação. Também atuamos na elaboração do programa de gerenciamento de resíduos sólidos, levantamento de fauna e flora, treinamentos, cursos e palestras, cadastro ambiental rural, dentre outros. Tropic Ambiental, telefone 449-9986-2332. Precisando de embalagens ou produtos para festa de aniversário, chá revelação, chá de bebê, batizados, formatura, casamento ou aquela surpresa especial? Vem para Plastique Festas. Aqui você encontra novidades que vão surpreender você e seus convidados. Venha montar a sua festa conosco. Temos produtos para decoração, variedade em bexigas, balões metalizados de números e letras com opção de enchimento com gás hélio. Também temos flores, painéis de diferentes temas, suportes e forminhas especiais para montar aquela mesa de doces, embalagens, balas, chicletes, confeitos e mini brinquedos para montar suas lembrancinhas, e ainda variedade em velas tradicionais ou personalizadas. A parte de papelaria da festa você também encontra aqui. Adesivos, tags e topos de bolo personalizados com o tema da festa, nome e idade do aniversariante. Na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, número 30, entre a Praça do Redondo e a Chevrolet. Fone 30-33-8151 e WhatsApp 996-97-7613 e 9 com a Plastique Festas. Dog House Rações e Acessórios. Aqui você encontra rações para cães, gatos e pássaros, além de ferramentas, artigos para pesca, fios, telas e tudo para o seu churrasco. Venha nos fazer uma visita na Rua Liberato de Souza Sardinha, número 418, próxima antena da TV Tibagi. Ou, se preferir, entregamos para você. Fone 99603-7105. Nosso atendimento é de segunda-feira a sábado, das 8 às 18 horas, e aos domingos, das 8h30 ao meio-dia. Clínica Veterinária Almigato, uma clínica completa, consulta generalista, dermatológica, exames laboratoriais, vacinas importadas, cirurgias, medicamentos e salão de beleza completo para cães e gatos feitos por veterinários. Traga o seu animalzinho para nos fazer uma visita. A Clínica Veterinária Almigato fica na Rua Manuel Antunes Pereira, número 432, no centro de Mandaguari. Fone 44-3801-0787 e 99965-2700. Guerra, artigos militares e barbearia.
utensílios para exército, polícia militar, polícia civil e segurança em geral é aqui. Venha fazer sua barba e corte de cabelo conosco. Guerra, artigos militares e barbearia. Venha conhecer na Avenida Minas Gerais, número 1881, próximo a Pit Stop Pneus. Guerra, artigos militares e barbearia. Telefone 999-645291. Na loja Piracema você encontra produtos de pesca, camping, ferramentas, caiaques e muito mais. As coisas do seu dia a dia você encontra na loja Piracema. Venha conhecer na Avenida Curitiba, em frente ao supermercado Cidade Canção. Para maiores informações, ligue 3033-7494. Loja Piracema, a melhor, maior e mais completa para você. Te encontro lá. É isso aí, pessoal. Vamos agora com o próximo resgate animal. E nesse próximo resgate foi aqui na cidade de Apucarana também, né? Ali perto, se eu não me engano, da Sabão Alves, né? O nosso amigo tem um sítio lá e acabou achando um animal bem colorido, né? Ele confundiu com uma coral. Vamos acompanhar a matéria e já a gente conversa. É isso aí, galerinha. Recebi uma ligação do nosso amigo Lucas. Ele estava carpindo o quintal dele, se não me engano, no sítio do pai dele. E ele acabou achando uma coral, né? Ele não sabe se é verdadeira, se é falsa, né? Então ele resolveu ligar para o repórter selvagem. Bom, como ele mora no sítio, normalmente eu ia falar para ele soltar esse animal na natureza. Mas como é uma espécie que eu não tenho registrada, então eu vou pegar ela, vou tirar foto, né? Vou fazer a identificação dela, aí depois fazer a soltura na natureza. Beleza? É muito importante esse conhecimento nosso, né? Pra quando tiver um acidente ofídico aqui em Apucarana, a gente saber, né, qual animal que é, qual espécie que ronda aqui em Apucarana, pra a população ficar tranquila, beleza? Tamo indo lá, fica ali perto do Sabão Alves, já a gente chega lá ver esse animalzinho. Pessoal, chegamos aqui então no sítio do Pedro Galã, né? O filho dele achou essa coral, a gente vai descobrir agora se é falsa ou verdadeira. E como que foi? O que vocês estavam fazendo aí que descobriram ela? É, tinha uma, montou umas telhas lá para pôr dentro da represa, estava desbarrancando, né? E ela estava debaixo? Estava debaixo, no meio da telha. Começaram a tirar a telha e ela apareceu ali, estava debaixo. É isso aí. Escondida. Pessoal, então a gente tem na nossa Mata Atlântica, né, no Brasil, várias serpentes. Tem as corais falsas e as corais verdadeiras. Então as falsas imitam as corais verdadeiras pelas cores, né? As cores na natureza, vermelho, verde. Chamativo significa veneno ou peçonha forte, beleza? Vamos dar uma olhada no bichinho ali, já vamos identificar se é coral falsa ou verdadeira. Daí tava embaixo das telhas, a gente limpando para jogar na beira que tava esbarrancando ali. A gente assustou, saiu um monte de aranha aí no meio. Pega meio desprevenido, né? Isso aí, né? Mas o importante é não matar o bichinho, o resto é, né, dar um jeito. Daí a gente até achou que tinha sumido, né? Porque foi tirando telha ali. E ela tava onde daí? Foi debaixo de um pedacinho de telha pequena. Tava, né? A bicha, eu falei pra você olhar que ela... Procurei bastante ali, não achei, pra lá. Sumiu, né? É bem pequenininha. É isso aí, pessoal, com um pequeno manuseio, né? É lógico, a gente não aconselha ninguém a relar em serpente alguma, né? A gente tem uma certa experiência, a gente só consegue manusear o animal quando a gente vê que ele está bem tranquilo e mesmo assim ainda pode acontecer acidente. Então essa aqui se trata de uma coral falsa, né? As corais verdadeiras, elas têm os olhinhos, né, bem pequenininho, né? E aqui na nossa região do norte do Paraná, a gente tem quatro corais verdadeiras, né? E se eu não me engano, acho que mais de sete falsas.
né? Então a gente tem mais as falsas do que as verdadeiras. Essa aqui se trata de uma falsa. E chegando em casa lá, a gente vai tirar mais foto, mais vídeo. E eu vou falar muito mais sobre ela, beleza? Bom, o resgate já foi feito aqui. Eu não tinha, né, essa serpente cadastrada. Por isso que eu vim buscar aqui, é mata. Então, normalmente, ela já está no habitat natural dela. Mas como a gente não tem, né, a gente tem aquele trabalho de serpentes aqui em Apucarana. A gente vai cadastrar ela certinho, ver as manchas, né, a cabeça, tudo certinho. E depois soltar ela na natureza, beleza? Galerinha, valeu aí. Muito obrigado. Seu Pedro aí que, né... Por não ter matado os animais aí, vocês estão vendo aí que na cobra não é tudo isso que o pessoal fala. A gente tá com ela na mão aqui, ela tava com mais medo do que a gente dela. Chegamos aqui em casa então, já fiz algumas fotos do animal pra gente guardar, né, na pasta de serpentes aqui do município de Apucarana. Ela é uma serpente que faz parte aqui da nossa fauna, é, né, uma falsa coral, né, de nome científico é Oxyrophus gibei, né. Para quem lembra aquela falsa coral que a gente pegou, né, algum tempo atrás, que ela era escura, tinha um problema de melamina, é a mesma espécie, né, só que com um problema de pele. Pessoal, deixa eu pegar um animalzinho aqui, a gente já conseguiu deixar ela calma, né. É muito difícil eu passar para vocês diferenciar falsa coral de verdadeira. Na verdade é difícil mesmo, até para nós, né? Algumas vezes a gente conversa com outras pessoas, né, para tirar dúvidas, porque elas são muito parecidas mesmo. A gente tem várias e várias espécies de corais falsos e corais verdadeiras, né? A gente fala, barriga branca é coral falsa, né? Mas a que passa os anéis em volta é a verdadeira. A gente tem coral falsa que os anéis passam em volta, né? Então é muito difícil mesmo, você tem que conhecer o animal, né? Tem que estudar ele para você conseguir identificar, então é muito difícil mesmo. Mas essa aqui já é conhecida nossa, é uma falsinha coral, ela tem a barriga branca, né? Então se a serpente tem a barriguinha branca, né, das corais, ela é a falsa, né? Só que a gente não pode dizer o mesmo, se ela tiver a barriga, né, os anéis em volta, pode ser a verdadeira, como pode ser a falsa também. Mas se ela tiver a barriguinha branca, né, com certeza é uma falsa, mas ninguém pode manusear esses animais. A gente tem uma certa experiência, a gente trabalha com serpentes já, né? Ela estava bem agressiva no começo, agora ela está bem calminha, ela viu que eu não sou ameaça para ela, né? E as corais verdadeiras, né, elas têm um veneno forte, né, o veneno mais forte que a gente tem no Brasil, porém não tem tantos acidentes, né, porque como é uma cobra fossorial, ela fica debaixo da terra, então é muito difícil ter acidente com ela, beleza? Bom, essa daqui também tem peçonha, né, só que é bem fraquinha, o dente de veneno dela fica atrás da boca, né, se eu não me engano. E o veneno dela não vai causar mal ao ser humano, então não é de risco médico, né, a ciência não coloca esses animais como uma serpente perigosa para o ser humano. Então a gente deve proteger tanto as falsas como as verdadeiras, né, todas merecem um lugarzinho aqui na nossa natureza, beleza? Bom, como eu falei, essa serpente o pessoal encontrou ela lá na área rural. Então o que normalmente eu faço? Normalmente eu peço para a pessoa colocar num balde e soltar na mata. Mas eu trouxe essa daqui porque eu não tinha foto dela, não tinha fotos nítidas, entendeu? Só tinha foto ruim. Então eu trouxe aqui para tirar as fotos e já vou fazer a soltura dela na natureza, beleza? Vou soltar aqui em uma mata perto do Parque da Raposa, né? Esse animal vai se dar muito bem, ela se dá bem perto de lagos ali, né, que ela come alguns girinos, né, pequenos anfíbios ali, então ela vai se dar muito bem, beleza? Eu não vou soltar agora à noite, vou soltar amanhã cedo, né, pra que agora um horário ele ficar ruim, então amanhã a gente tem imagem melhor da soltura dela e ela voltando pro seu habitat natural. Então eu vou soltar ali perto do Parque da Raposa, né, e ela vai se virar ali e seguir a sua vida, beleza? Bom, pessoal, o que eu tenho para falar das falsas corais são isso, né? Respeite a natureza, todos os animais são importantes e o ser humano, infelizmente, acaba matando os animais por falta, né, de conhecimento. O Repórter Selvagem não quer que vocês amem os animais, saia catando cobra, né, além de ser proibido. Eu quero que vocês cheguem mais perto da fauna selvagem, silvestre, para vocês terem mais intimidade, ver que os animais não são aquilo que a gente ouviu a vida inteira, né? A gente deve respeitar eles, né, eles respeitam nós.
que cada um tem seu lugarzinho na terra, beleza? Bom, mostrar umas fotos, vídeos da nossa falsa coral e amanhã a gente vai fazer a soltura dela na natureza. É isso aí, pessoal, fazer a soltura da nossa falsa coral. A gente encontrou numa casa, né, na área rural de Apucarana. Como eu falei, ela já podia ter ficado lá, mas como a gente não tinha registro dela, eu trouxe para casa, fiz o registro e agora fazer a soltura dela na natureza. É isso aí, pessoal. Olha quem eu trouxe para fazer a soltura da falsa coral. Eu trouxe a Cecília pelo seguinte motivo. O pessoal sempre fala para mim: ah, mas eu matei um animal porque tem criança em casa, né? Inclusive me mandaram muitas mensagens: ah, você fala isso porque você não tem criança, né, na época. Bom, agora eu tenho e a falsinha coral está perto da minha filha aqui, não oferece risco algum, né? Desculpa a gente falar que tem criança em casa para matar os animais, beleza? Então eu trouxe a Cecília aqui para mostrar para vocês que não é matando os animais que a gente vai defender os nossos filhos, né? É ensinando para eles que a gente deve preservar a natureza, né? Tomar cuidado onde a gente anda, para que não possa ocorrer acidente, beleza? Pessoal, toma então fazer a soltura da nossa falsa coral, e o resto vocês acompanham aí. Mais uma serpente solta na natureza, né? Cecília Selvagem também soltou. E vamos lá pro programa que tem muito mais repórter selvagem. É isso aí, pessoal. Então se trata de uma falsa coral, né? Então eu levei minha filha para fazer a soltura desse animal, né? Muita gente morre de medo, fala para mim: ah, mas eu tenho filho em casa, então eu tenho que matar os animais. Então não é isso, né? Eu tenho a minha filha em casa, tem 3, 4 meses. Já estou fazendo resgate com ela. A gente tem que ter sim respeito pelos animais. A gente tem as jararacas, cascavéis, que eu não manuseio. Eu consigo capturar elas, eu consigo manusear, mas eu não faço isso. Eu não mostro para vocês como que é, para não induzir vocês a trabalhar com animal peçonhento, porque você está correndo risco de vida. Então a gente só manuseia animal sem peçonha ou com a peçonha fraca, que não dá problema para nós. Então, mesmo o repórter selvagem sabendo mexer com jararaca, cascavel, vai ser difícil eu manusear um animal na mão. Quando eu manusear, é porque precisa manusear mesmo, a gente precisa fazer fotos, vídeos, ou fazer alguma, como eu falo assim, uma pesquisa, ou fazer algum estudo do animal, beleza? Então deu tudo certo, soltamos o animalzinho na natureza, e graças a Deus, mais um animalzinho livre. Agradecer a nossa família lá, né, lá do sítio lá que ligou pro repórter selvagem, né, se preocupou com o animalzinho e cuidou dele, beleza? Muito obrigado, pessoal. Galerinha, dá uma olhada lá atrás, qual será esse animal misterioso? Pessoal, acompanha mais uma vez essa foto, né? Para quem viu a matéria do meio do programa, já soube de toda a história. E agora eu quero que vocês prestem atenção nessas patinhas. Bom, pessoal, viram mais uma vez? O mistério, na verdade, não é a carcaça em si, e sim essas patas diferentes. O que seriam essas patas? Cadê os dedos desse animal? Não é articulado? O que que ele come, né? O que que seria esse animal? Pessoal, bom, Gustavo, o vídeo é com você. Bom, o mistério foi desvendado e aquelas patas seriam, no caso, a escápula do animal. Do felino. Era algo tão simples, na verdade, né? Mas eu até achei que seria a montagem de alguma pessoa que montou aquilo só pra fazer maldade ou, né, só pra causar mesmo. Mas por que então a escápula tava na frente, assim, parecendo que seriam patas? A minha teoria é que, sei lá, algum bicho pode ter mexido, ou o próprio vento, a chuva, no caso, né? Ou o animal pode ter morrido de bruços, assim, né? Parecendo que a escápula seriam as patas do animal, da carcaça, né? Bom, o mistério então foi desvendado. É isso aí, gente. Valeu. Volto com você, Felipe.
Bom, pessoal, como nosso amigo biólogo Gustavo falou, se trata de um felino, então, né? É um felino, a gente não sabe a espécie, se é um gato doméstico, se é um gato maracajá, se é um gato do mato, a gente não sabe, porque o porte dele é de 50 centímetros. A gente tem certeza que é um felino. Bom, deixa eu explicar para vocês agora por que essa pata tão estranha, né? Ó, dá uma olhada primeiro nessa carcaça aqui. Então, a nossa dúvida era essas patinhas, que na verdade pareciam patas de natação, né? Outra coisa, nós seres humanos, né, o marido dos animais, tem a tíbia e a fíbula, que são os dois ossos da canela. Os felinos também têm isso, ó, eles estão aqui, ó, tá vendo? Ó, os dois ossinhos, dá pra ver? Né, nessa perna aqui, os dois ossos, a tíbia e a fíbula. E essa aqui, então, ó, seria a escápula. Vamos mostrar pra você no outro animal. A tíbia e a fíbula fica aqui embaixo, tá vendo? É, dá pra ver que tá invertido, ó. Então, aqui seria o antebraço do animal. E deixa eu sair mais de lado aqui, ó. É, na verdade, aqui na frente, né? Ó, esse aqui, né? Esse que tá marcado em azul, seria a escápula do animal. Então, o que acontece? Alguém deve ter invertido, né, a pata do animal para dar a impressão que esse animal, as patas dele, seriam a escápula. A escápula seria esse osso das costas, né? Que se mexe aqui atrás. Os mamíferos também têm esse daí. Então, o mistério foi resolvido, né? O animal, essa carcaça alienígena de outro planeta, se trata de um felino mesmo. Essas patas estranhas, então, são a escápula do animal, né? Então a gente viu vários esqueletos, demoramos um pouco sim, né? Porque era muito estranho, a carcaça estava muito feia, né? E como a gente empolgou com as patinhas, no começo a gente não tinha se tocado que ela poderia estar invertida. Né? A gente até achou que o pessoal tinha pego ossos de outros animais e amarrado, né, esse pedaço de osso no final das patinhas para tentar simular outro animal. Mas, simplesmente, a perna do animal está invertida. O crânio do animal, ó, pode ver aqui, o crânio ele é de felino, né? Tem os dentes, tem tudo. Então, a única coisa que está estranha ali mesmo é a patinha dele invertida, beleza? Mistério resolvido. Você de casa aí, tem algum mistério, algum animal, está acontecendo uma assombração na sua casa, né? Barulhos estranhos, alguma coisa? Manda para a equipe do Repórter Selvagem, que eu tenho certeza que a gente vai descobrir. O que a gente não conseguir, a gente pelo menos vai brigar e vai lutar bastante para tentar achar pelo menos uma solução, beleza? Galerinha, espero que vocês tenham gostado do programa de hoje, né? Deus abençoe todos vocês. Eu espero vocês semana que vem, 1h30 aqui no canal 38. Tchau e até semana que vem. We'll be right back.